recadinho, deixa eu ver. Olha, eu te amo, mamãe Ziel. Que linda a sua flor, Ziel. Eu ainda fiz o seu nome, Vivi. Muito bem. Você que fez essa flor? Seu canal. Onde do canal? Amiguinhos do Ziel. Amiguinhos do Ziel. Um abraço. Um abraço. Inscreva-se. Quer ver sim. Tchau.